Olá, muito bom dia e seja bem-vindo ao segundo workshop, nesta que é a segunda edição do nosso evento relacional dos Dias da Bricolagem. Neste workshop vamos falar sobre a temática do macramé e eu não podia ter convidado outra pessoa senão a nossa querida Marta Barros. Antes de mais, queria lembrar que pode fazer todas as suas perguntas nos nossos comentários das plataformas digitais, Instagram e Facebook, onde vamos estar em direto a falar então sobre esta técnica do macramé e dos nós básicos, também para aprenderem em casa. Marta, bom dia. Olá, bom dia. Obrigada por teres aceito o nosso convite. Marta, de onde é que surgiu esta paixão pelo macramé? Primeiro gostava também de agradecer por me terem convidado. Para mim é uma ótima oportunidade estar aqui a mostrar o meu trabalho para todas as pessoas que seguem o Laurent Merlin e que compram os seus materiais aqui para fazerem os seus trabalhos. Eu sou uma fã do trabalho manual, portanto sou também uma grande cliente do Laurent Merlin. Mas pronto, muito obrigada mais uma vez pelo convite. Então, de onde é que surge o macramé na minha vida? É o que se chama um feliz acaso. Houve uma vez que eu estava num jantar de amigas. As minhas amigas sempre souberam que eu gostava muito de decoração e que estava sempre, não é que eu tenha alguma formação, mas estava sempre muito atenta às tendências e estava sempre a ver o que é que se usava, etc. Sempre a querer fazer as suas peças decorativas, se calhar para a Exatamente, casa. sim, sempre a ter ideias, etc. E então houve uma amiga uma vez num jantar que me disse: Olha, não sei se conheces, mas macramé é a tua cara. Foi a expressão que ela usou. Tens que ir aprender a fazer isto porque eu acho que é mesmo o teu género. E eu nunca tinha ouvido falar em macramé. E então fui pesquisar e fui fazer um workshop de iniciação, que no fundo é o workshop que eu vou dar aqui. Portanto, se as Dos pessoas. nós mais básicos para Exatamente. criarmos as peças, não Sim, é? são quatro nós que compõem a técnica de macramé, quer dizer, há muitos mais nós que é possível fazer, mas para iniciar, para fazer tudo o que vemos aqui e que eu vou mostrar hoje como é que se faz, são precisos quatro nós. E eu quando cheguei a esse workshop, pronto, tive imensa facilidade em fazer, foi assim tipo uma sintonia com as cordas e a partir daí Começou a começou a desenvolver. desenvolver-se até que sem me ver um bocadinho sem, pronto, assim. Bem, eu também já conhecia o macramé, mas não sabia, até seguir a página do TexMB, que havia tanta coisa que podíamos fazer com esta técnica dos nós, porque é realmente incrível. Nós temos aqui vários artigos em cima da mesa que foram feitos, pela Marta. O que é que são estas coisinhas que nós temos aqui em cima, Marta? O que é que é Portanto, então isto? eu vou mostrar o que é que vamos fazer hoje. Isto aqui é um embraço de cortinados, à semelhança do que Destes vemos que temos aqui aqui. também, sim, só que pronto, é oito feitio. E aqui é o que nós vamos fazer em seguida também. É outro tipo de embraço, Exatamente, é outro com outro tipo. tipo de nó também. Aqui temos duas bases de copos, dois modelos. Aqui as peças para pendurar, que também. À semelhança do que podemos ver aqui, ou No seja, como painel. nós estávamos a explicar há bocado, há quatro nós que são básicos e que dá para fazer isto tudo. Só que depois o desafio da criatividade é como conjugar estes nós para fazer padrões decorativos, como por exemplo o que está aqui. Pois, porque isto começa com os nós e parece assim uma coisa simples de ver fazer, mas depois para ter este aspecto final, isto deve demorar É horas. tentar, é tentar. Não, horas não. Não? Quer dizer, dá para fazer. Pronto, e depois eu acho que também era tínhamos combinado de falar aqui um bocadinho dos materiais, porque Que a vamos verdade é que para utilizar. fazer tudo o que vocês estão a ver aqui, temos os materiais disponíveis no Leroy Merlin e agora temos esta nova gama de corda que é 100% algodão. E que está disponível. Para começar, é importante saber que para fazer macramé, a corda mais indicada é a corda que não tem elasticidade. Ou seja, ou seja, não é obrigatório ser 100% 100% algodão. algodão ou até algodão, desde que seja uma corda que não tem elasticidade. Porquê? Ok. Porque isso vai impedir a que o trabalho fique homogéneo. Se uma pessoa dá um bocadinho mais de aperto ou um bocadinho menos de aperto no trabalho, não fica com a mesma tensão e, portanto, o trabalho não vai Não ficar. vai ficar com o mesmo aspecto final. Exatamente. Portanto, o ideal para fazer macramé será sempre uma corda Este aqui, sem aproveito elasticidade. para mostrar. Isto é um pack. Este aqui até pode ser vendido ao pack. Tem a cor verde, amarelo. E também E a a cor branca. branca que está aqui. Portanto, pode optar por adquirir apenas uma das cores ou comprar o kit completo. Exatamente. É uma corda que tem 5 milímetros de espessura, portanto é o ideal para fazer trabalhos como, por exemplo,
esta tapeçaria de parede, ou mesmo aqui o fio do candeeiro, porque isto é uma ideia que eu trouxe, porque eu achei que, pronto, como temos todo este material à disposição no Leroy Merlin, às vezes as pessoas não gostam de ver o fio, e eu acho que coberto assim com um bocadinho de macramé faz logo um efeito diferente, não é? E aqui até podíamos ter utilizado só uma lâmpada, aliás, exatamente, nós trouxemos para sugerir, exatamente. Vamos sugerir também outro tipo de candeeiro, portanto, sem ser com o abajur, ter só o fio do macramé e depois conseguirmos ter a lâmpada, que exatamente. Também dá um efeito muito fica giro muito e muito giro. Moderno. Fica, pronto, mas continuando o que eu estava a dizer então, os 5 milímetros é uma espessura que é média, portanto é o ideal para fazer este género de trabalhos de parede e também, por exemplo, os porta-vasos que são usados para suspender as plantas. Que aqui é o mais comum de vermos também. É aquela peça básica do macramé que no fundo, quem sabe fazer porta-vasos depois sabe fazer tudo. Pronto, e então, estas peças que nós temos aqui, que são mais pequeninas, nós utilizamos um fio de 3 milímetros, que é este, que também está disponível no Leroy Merlin, vou mostrar-vos, é este aqui. Portanto, temos vários tamanhos, estas linhas são todas cordas, são todas 100% algodão, exato. Mas com vários milímetros de espessura. Exatamente, ou seja, 3 milímetros de espessura é bem menos espesso do que este que nós tivemos a ver. Uhum. E o que é que acontece aqui? Isto é bom para fazer trabalhos mais pequeninos, como por exemplo esta base de copos, que como vemos, pronto, como tem menos área trabalhada, precisa de um cordão mais pequenino. Esta aqui, por exemplo, já tem mais uma área trabalhada aqui à exatamente. Volta. Exatamente. Aqui é a conjugação de dois nós. E eu acho que nós vamos começar a mostrar às pessoas pelo como é que simples. Se faz, não é? Vamos começar por este. Vamos sim. Este aqui é o nó... Eu vou pegar outra vez. Este aqui é o nó mais conhecido do macramé. É o chamado nó quadrado. Em inglês, pronto, se quiserem pesquisar, chama-se square knot. E este nó é não só um nó de finalização, como um nó de trabalho normal. Portanto, dá para fazer este padrão e mais uma série de outros padrões que eu vou mostrar e vou ensinar como é que se faz. Era um nó... Lembras-te quando éramos mais novas e fazíamos aquelas pulseiras assim com os fios? Sim, aqueles fios todos coloridos. Exatamente. O então, este é, um este, é, exato, este é o, aquele nó que nós usávamos, tipo as pulseiras mais conhecidas, sabes? Que giro. Pronto. E então, acho que chegou aqui a altura de introduzirmos o nosso charriot. Este nosso mini charriot foi construído por um colega de Leroy Merlin, o Tiago, da secção de pintura. Foi um querido. E fez-nos aqui este charriot para a Marta poder trabalhar as suas peças. Exato. Este é... Bem, o que é que acontece? É importante explicar também que para fazer macramé... A posição ideal de trabalho será quando uma pessoa tem um sítio onde agarrar, não é? A corda. Porquê? Daí. Exatamente, para conseguir trabalhá-la toda na mesma tensão por aí abaixo. Nós, ao conversarmos as duas, chegámos à conclusão que ter aqui o charriot e eu estar de costas não seria a melhor. Portanto, a equipa do Leroy Merlin foi super simpática e fizeram esta espécie de mini charriot. Que eu vou construir um para mim também, porque para as peças mais pequenas dá imenso jeito. Vou só virar isto ao contrário, só por uma questão de... Pronto, portanto, para ser no fundo, mais fácil. Construímos aqui as peças, colocamos os fios, exatamente. A Marta constrói as peças e depois retiramos por este lado. Exatamente. Então, bora lá. Pronto, então vamos começar aqui. Pronto, a minha proposta é que façamos então esta base de copos. E a maior parte das pessoas... estará neste momento a perguntar, mas como é que tu calculas o fio que vais precisar para fazer essa peça? Como é que eu calculo? Eu já sei, por experiência, qual é o rendimento de determinados nós. Este nó é um nó que tem um rendimento superior a este, por exemplo, que é o chamado nó torcido, uhum. Mas que mesmo assim não tem um rendimento muito grande. Portanto, o ideal será cortar uma corda com 4 vezes o tamanho que se pretende, ou seja, se tu pretendes uma peça com 1 metro de comprimento, tens de cortar uma corda 4 vezes superior, ou seja, 4 metros. Ok, já a contar okay. com a largura que eventualmente vou querer? Não, isso depois depende da quantidade de corda fios. Que vais pôr na largura, okay? Ok? Eu vou explicar agora mesmo como é que vamos fazer. Portanto, eu já tirei aqui para fazer o nosso modelo. Enfim, aqui eu não vou usar essa proporção porque não, é uma malha muito fechada e como é uma peça que nós depois vamos cortar e rematar, não interessa estar a fazer esse tipo de contas. Mas pronto, para que vocês
Tentem perceber, isto aqui é uma corda que tem 80 centímetros, 80 centímetros assim dobrado ao meio, portanto, na verdade tem 1,60, não é? E eu vou pô-la aqui, assim, e passar aqui pelo meio para aprender. Fica assim bem justinha. Pronto. Aqui será suficiente. É óbvio que vai sobrar, mas depois aparamos. É só para não estar agora a faltar corda que... Portanto, a proposta agora será cortar igual, as outras. Exatamente. A largura, então, que nós queremos. Exatamente. Portanto, eu vou só medir aqui mais uma. Me ajuda. Pronto, 80 será aí, exatamente. E cortamos mais uns quantos? Sim, cada nó destes que está aqui é constituído por duas cordas destas, ou seja, eu se quero fazer 5 filas, vou ter que cortar 10 cordas. Podem, não sei se estão a ver como é que eu estou a fazer aqui, mas normalmente uso sempre um modelo, porque assim é mais fácil, para não ter que estar a medir, etc. Não é? Assim é mais fácil para ir buscar, ficam todas do mesmo tamanho. Isto é muito interessante e depois, no fundo, dá para fazermos as imagens que nós quisermos com o macramé. Por exemplo, aqui tens à volta... Mas sim, há um trabalho teu que é uma onda. Ah, sim. Que está mesmo no meio da tela, portanto, muito à semelhança do que temos aqui, mas tu desenhaste uma onda no meio. Sim, esse trabalho, na verdade, até é um dos trabalhos que eu tenho mais em estima, porque tem todo um historial familiar, não é? Porque, enfim, a minha família é muito ligada ao mar, eu dediquei a peça ao meu pai e ao meu irmão, e eu diria que é possivelmente o meu trabalho assim mais icónico, as pessoas sabem que a onda é Tex-MB, não é? Essa onda foi feita com este nó, que é o chamado Volta de Fiel, e que é o nó que nós vamos aprender em último lugar, porque é o mais... Como é que eu hei de dizer? Eu não quero dizer difícil, que é para não desanimar as pessoas, mas é o mais complexo. E é aquele nó que distingue quem vai continuar a fazer macramé de quem vai ficar por aqui e desistir. E fazer só umas pecinhas. Exatamente. Portanto, isto deixamos para mais daqui a pouco. Agora vamos lá então. Quantas é que temos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Mais umas? Sete, sim. Portanto, eu aqui pus um, dois, três, quatro, cinco. Vamos precisar de 10 cordas, precisamos de mais 3. Tratas disso, Marta, se faz favor? Pronto, e eu vou então explicar como é que... Portanto, dividimos a corda ao meio assim, agarramos na argola e passamos por trás da cavilha de pinho e pelo meio da argola, assim, que é para ela ficar presa. Ajustamos, isto será um nó. Pronto, vou repetir. Depois, no fundo, é termos criatividade e irmos criando as nossas peças. Exatamente. Isto depois é uma questão de conjugar os nós para fazer determinados desenhos e padrões decorativos. Esse é o verdadeiro desafio, não é? É porque aprender a fazer os nós, toda a gente aprende. Isto não é assim uma coisa muito difícil. Mas depois conjugá-los e ser... Mas tu tens a técnica. Exatamente. E depois conjugá-los e ser original naquilo que se faz, esse é o desafio. Disseste-me que precisávamos de mais 5, foi isso? Portanto, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tens aí quantos? Tenho 1, 2, 3, 4. Então precisamos de mais 1, são 10. Já estamos aqui a dispor, ou seja... A quantidade de corda que nós vamos pôr agora aqui na horizontal vai ser o que vai determinar a largura do trabalho. Portanto, em vez da base de copos, até podemos fazer uma base para um tacho, por exemplo. Sim, claro, é só pôr mais corda. Nesse caso, como seria um padrão um bocadinho maior que aquele... Era possível que tivéssemos que pôr uma corda mais comprida, mas aí podem então utilizar aquela regra da proporção que eu vos disse
e contabilizar 4 vezes mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Falta um. Aqui tens. Obrigada. Portanto, já temos a largura que pretendemos. Já temos a largura que pretendemos. E agora vamos então dar início à confecção do padrão. Portanto, conforme eu disse, este nó que vamos aprender agora é o nó mais básico e mais importante do macramé, porque ele serve para tudo, é para tudo e mais alguma coisa, sabes? E dá para fazer imensos desenhos. Cada nó destes é constituído por 4 cordas, ou seja, na verdade estão aqui 2, conforme eu expliquei, mas estão dobradas ao meio, portanto aqui podemos contabilizar 4 cordas. Como é que se começa a fazer este nó? Separando as cordas dos lados, ou seja, deixando aqui estas 2 cordas ao meio, eu vou passar a corda da esquerda, portanto, a que está ao meu lado esquerdo. A melhor maneira de vocês pensarem é como escrevem. Escrevem da esquerda para a direita. Portanto, o ideal será começarem sempre a tecer os nós da esquerda para a direita para não se perderem nem nas contas, nem no vosso, nem no método, não é? Portanto, voltando, eu vou passar a corda da esquerda, a primeira corda, por cima das cordas do meio. E vou, com a minha mão esquerda, agarrá-la aqui para não sair mais daqui. E a corda da direita vai passar por cima da corda da esquerda e vai sair ali daquele lado. E eu vou, neste momento, trocar a mão e tirá-la aqui por este lado. E vou ajustar. Bem, se tiverem, aproveito para dizer, Marta, que se tiverem alguma dúvida, as pessoas que nos estão a ver em casa, podem fazer as suas questões nos comentários do nosso direto. A Marta está aqui, ajuda-nos a responder a todas as vossas dúvidas. Exatamente. Aproveitem. Agora, se começarmos da direita, vamos ter que... Se começarmos da esquerda, peço desculpa, vamos ter que voltar para trás, ou seja, para concluir o nó, porque este nó é feito em 2 fases. Vamos lá então. Se eu comecei com a corda da esquerda, vou agora agarrar na corda da direita e vou posicionar a corda da direita em cima das 2 do meio e agarrar aqui com esta mão. A corda da esquerda, à semelhança do que aconteceu antes, vai passar por cima da corda da direita e vai sair aqui deste lado, ou seja, eu vou trocar a minha mão outra vez e vou tirar a corda da esquerda, aqui passar pela argola e ajustar. O processo é sempre o mesmo. Exatamente. Portanto, aqui está o nosso primeiro nó quadrado. E agora vamos fazer exatamente a mesma coisa para os outros todos. Ou seja, separo as cordas do meio, vou passar a corda da esquerda por cima das cordas do meio, vou passar a corda da direita por cima da corda da esquerda e trocar a mão e tirá-la deste lado. E vou ajustar. E agora vou fazer o processo ao contrário, ou seja, pego na corda da direita e posiciono-a aqui por cima das cordas do meio. E depois pego na corda da esquerda, passo por cima e por trás aqui da corda da direita e tiro-a deste lado. E depois ajusto. Bem, eu acho que isto é mesmo do género, começar a fazer e depois já quase que vai ser piloto automático. É mecânico, mas eu estou a insistir muito aqui na posição das mãos, porque normalmente as pessoas... esquecem-se do processo precisamente porque não trocam a mão. E não, trocar a mão ajuda-nos a perceber qual é que é a corda que eu tenho que puxar agora da segunda vez. Estás a perceber? Ou seja, eu chego aqui e separo as cordas do meio, eu posiciono aqui. Pronto, eu sei que esta está feita. Portanto, esta mão está livre para quê? Para eu ir buscar a da direita. Exato. E eu tenho aqui esta, passo por cima da esquerda e por trás e troco a mão. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que agora tenho que trabalhar deste lado. Isto é um truque muito bom para ajudar as pessoas a não se perderem. Portanto, agora está feito aqui da esquerda para a direita, vamos fazer ao contrário. Eu pego na corda da direita e posiciono-a em cima das 2 cordas. Esta mão está livre, portanto é este lado que vai trabalhar, ou seja, eu passo aqui por cima da corda da direita e por trás. Portanto, tiro a mão e agora vou tirar deste lado. E agora olha, é ajustar. E tu fazes sempre este seguimento da linha aqui em cima, não terminas, por exemplo, não terminas primeiro este lado destas cordas e depois esta, ou vais fazendo sempre o Não, sabes porquê? Porque se eu começar a fazer por aqui abaixo, elas não se vão interligar umas às outras. E como nós vamos fazer esta malha, portanto, se vocês tiverem atenção aqui, os nós que nós estamos a fazer são exatamente estes.
E então eles agora vão se interligar uns com os outros para o padrão ficar unido. Porque se eu começasse a fazer por aqui abaixo, o que ia acontecer é que ia fazer um cordão como aquele. Pois é. Torcido. Percebes? Portanto, eu agora se calhar vou acelerar um bocadinho. Eu não sei, eu acho que está claro como é que vamos... Olha, eu acho que a maneira mais fácil de vermos se isto é mesmo fácil é eu tentar fazer. Queres vir? Então anda para aqui. Então, se bem percebi... Agora tens que acabar este. Bem, esta é a parte que vão ver os meus dedos horríveis, mas está tudo bem. Não, mas agora tens que fazer este. Posso fazer este, então. Sim. Esta fica no meio e estas ficam soltas. Exatamente. Ok. E agora esta faz assim. Exatamente. À frente. Exatamente. Esta passa por trás. Aqui, deste lado. Passa aqui por trás. Exatamente. E sai do outro lado. E agora troco a minha mão e puxo este. Exatamente. E agora ajustas. E agora ajusto. É assim, se eu consegui, vocês também conseguem. Agora vai para o outro lado. Agora faço aqui. Exatamente. Este passa aqui. Passa aqui. Troca a mão, porque pois, não vais fazer. Já está, estás a ver? Mas devia ter trocado a mão. Viste? Agora já não me lembro qual foi o lado. Então que vá, fiz. Vamos lá desfazer. Desfazes. Exatamente. Põe as cordas direitinhas, desembaraças. Temos de estar sempre a criar. Agora a vamos da franjas. Direita para a esquerda. Então, faço assim. Exatamente. Esta passa... Por cima e por trás. Aqui. Troca a mão. Isso mesmo. Esta. Estás a ver a diferença? Agora é só... Pronto, agora tens que manter sempre aqui um bocadinho de tensão, que é para, na do meio, que é para ajustares. Para ficar direitinho. Exatamente. Cá está. Perfeito. Agora podes... Ai, desculpa, Marta. Vamos agora começar a fazer a malha, então. Porque isto aqui... Bem, nós estamos a fazer uma base de copos, mas eu acho que já perceberam que isto aqui é a mesma lógica para fazer um painel de parede, não é? Imaginando que vocês têm uma barra de pinho ou um pau natural ou qualquer coisa, o método de inserir a corda para depois fazer um painel de parede é exatamente o mesmo. E a malha já que se faz... Já me estou a ver a criar as peças todas para a minha casa. Eu espero que sim, espero que depois mandem, quer dizer, quando fizeres as tuas exatamente, peças, mandas fotografias e ponho na minha página. Que, pronto, então agora como é que se faz a malha? Ou seja, eu vou mostrar só... Que se eu continuasse a fazer por aqui abaixo, o que é que ia acontecer? Ia acontecer que eu ia fazer apenas um cordão. Ou seja, o trabalho ia continuar a crescer, mas ia ficar assim. Por aqui abaixo. O que é que nós não queremos? Nós queremos uni-lo. Portanto, o que é que vamos fazer? Vamos fazer o mesmo nó, mas utilizando as quatro cordas de onde? Daqui deste meio. Ou seja... Estas duas são as primeiras e estas duas as segundas. Deixo duas de fora e uno estas duas que já são as primeiras da segunda corda. Ou seja, temos aqui as nossas cordas do meio na mesma. Na esquerda, vou posicioná-la aqui por cima. Venho por cima e por trás, troco a mão e puxo deste lado. O que é que tenho que fazer? Ajustar. Depois isto, vocês podem dar a abertura que quiserem. Ou seja, se eu posicionar o nó aqui mais para baixo, ele vai ficar uma base de copos mais, pronto, com um padrão mais aberto, não é? Mas pronto, nós se quisermos fazer igual ao que está ali, fazemos aqui justinho e depois vamos para o outro lado. E vamos fazer exatamente a mesma coisa. Portanto, peguei nas outras quatro. Posiciono da esquerda por cima da do meio, venho por aqui, passo por cima e por trás, mudo a mão e passo para este lado. Portanto, a técnica do nó é sempre a mesma? É sempre a mesma. E este nó é um nó que dá para fazer padrões muito bonitos. Muito bonitos mesmo. É uma questão de uma pessoa ir experimentando e não ter medo, porque às vezes as pessoas, há muitas pessoas que falam comigo e dizem ah, mas como é que tu arriscas e como é que sabes se vai dar certo? Eu não sei se vai dar certo, mas não se pode ter medo, tem que se treinar. É isso, não é? Eu acho que é começar a fazer sem medo. Aliás, o nó fica mal, dá para desfazer. Exatamente, portanto, tudo. Está tudo bem. Aliás, todas as peças em macramé são possíveis de desfazer de uma ponta à outra, porque se não forem possíveis de desfazer é porque tem algum erro.
Ou têm erro, ou porque fizeram batota e puseram colas e coisas do género. E pronto. Ah, estou aqui a avançar um bocadinho rápido demais. Exato, portanto, o que é que acontece? Se estas duas, portanto, agora estiveste a trabalhar as do meio e estas duas ficaram aqui. Exatamente. Na ponta. Portanto, o que é que vai acontecer? Nós agora vamos voltar a este esquema daqui, ou seja, já unimos no meio e vamos começar outra vez com as da ponta. Portanto, aí vamos nós, corda da esquerda por cima das do meio, cima, trás, troca a mão, vira para cá. E vamos ajustar aqui para ficar... Muito bonito. Vamos agora para as quatro seguintes. Peço desculpa. Eu e a Marta estamos assim meio constipaditas, é, mas verdade. Não se preocupem. Nós fazemos o teste antes de vir para os workshops, portanto, estamos as duas negativas, estamos é só assim. Um bocadinho constipadas. É, é o inverno, não é? É chegar. Não é? Pronto. Eu e vou os nossos fazer... nós já estão a ficar unidos. E os nossos nós já estão a ficar unidos. Ah, sim, o macramê também tem essa parte boa, que é tu consegues ver relativamente rápido o que é que estás a fazer? Exato. Porque às vezes, por exemplo, a fazer tricô ou crochê que eu não sou capaz de fazer. Não sou capaz. É... As pessoas dizem, trabalhos... mas como? Tu te fazes trabalhos manuais e tal? Não consigo. Quando é com agulhas, não consigo. E no... demora muito mais tempo o crochê e o tricô, não é? Portanto, aqui repararam que eu vou outra vez buscar as que estão do meio. Exatamente. E então, o macramê tem isso de diferente. É que... consegues ir vendo mais rapidamente o trabalho, tipo um esboço do que é que do pode que é sair que dali, a não é? Pois. E pronto. E aqui no final eu não reparei, por exemplo, começaste com estas duas na ponta e vamos terminar com estas duas também na ponta. Sim, exatamente. Okay. Porque isto tem que bater certo, como eu expliquei, exato. Cada nó precisa de quatro cordas, portanto aqui vão ser estas quatro. E aqui mais quatro. Estas duas ficam fora é e depois vamos voltar a fazer. Se calhar, eu não sei. Eu não sei se tu achas que vale a pena fazer a base do copo inteira. Talvez não. Temos faço mais uma ou duas sim. filas para se ver o efeito. E só para depois termos tempo de mostrar outras coisas também. Também já tenho aqui uma questão, Marta. Ai, que bom. Deixa-me ver... Ora, qual é a corda que a Marta está a usar? Eu estou a usar a corda 3 mm, conforme eu disse, se quiseres mostrar... É de 3 mm? 3 mm esta é, de 5, é esta aqui, se esta. Quiseres mostrar, sim, exatamente. Ok. Esta. Este foi o que a Marta usou, que tivemos aqui exatamente. A apontar. Exatamente, portanto, está aqui, depois 3 mm. No final deste workshop vai poder ver a ficha técnica dos produtos, onde aparecem as referências, portanto, e depois, claro, podem adquirir os produtos na Leroy Merlin. Todos os que temos aqui são da nossa loja. Se calhar vou aproveitar até esta dúvida, que é uma dúvida boa, para explicar então o que é que aconteceria se eu tivesse a fazer uma peça com uma corda com mais espessura. O que acontecia é que esta peça ia ficar mais volumosa, ou seja, como a própria corda teria mais volume e seria maior, não é? Em vez de termos um trabalho deste tamanho, possivelmente íamos ter um trabalho assim deste tamanho. Mais o género do que temos mais aqui. Exatamente. Mais uma questão. Podemos intercalar cores? Claro. Podemos, sim. Podemos. O céu é o limite, desde que consigam, portanto, inserir aquilo que... Lá está, era o que eu estava a dizer. Aqui o desafio é precisamente interligar os nós. Ou seja, a partir do momento que conseguem interligar os vossos padrões, podem inserir as cores que quiserem, claro. Portanto, neste caso, até podíamos ter colocado um fio branco, outro amarelo, exatamente. Outro verde... Portanto, tem a ver com os fios iniciais que nós colocamos para fazer a nossa peça. Exatamente. Pronto, isso depois é uma questão de gosto. Eu normalmente, eu sou muito fiel aqui ao branco, porque uhum. eu gosto do macramê branco. Acho que é a cor do macramê por excelência. Agora, há outras pessoas que fazem macramê com cores e também fica muito engraçado. Aliás, se tu fosses intercalar aqui um fio branco, um fio de outra cor, etc., ia dar um padrão assim muito mesclado, não é? Porque, por exemplo, esta corda, de repente, eu dou o nó, já vai sair deste lado. Portanto, já vai ser repescada aqui deste lado. Exato. Não é? Nós portanto, temos, por quando exemplo, voltar... esta, que também tem... Portanto, a própria corda já tem várias exatamente. Cores à mistura. Exatamente.
Esta aqui também é da nossa loja. Essa é muito gira, dá para fazer, por exemplo, aqueles nós de remate, como é mais fininha, como tem cores. Isso depois é uma questão de gosto. Nós decidimos trazer aqui mais o branco, porque, enfim, como era mais a minha linha também, etc., e era mais fácil para depois mostrar. Então, eu vou fazer mais uma fila, que é porque eu acho que nós não precisamos de fazer este padrão todo, isto depois acaba por ser mais ou menos rápido. O meio. Tivemos a conversar. Sim, mas foi super rápido. Para quem não conhece a técnica, parece que é um trabalho muito trabalhoso e que demora muito tempo. E afinal de contas, com um nó, portanto é sempre a mesma técnica, é sempre o mesmo nó neste caso que estamos a utilizar aqui. Para fazer esta malha, sim, para fazer esta malha. Portanto, eu aqui acho que vocês conseguem perceber que nós estamos a fazer isto assim, não é? Portanto, aqui faltavam mais ou menos duas filas para ficar igual. Eu acho que também não há necessidade. Fazemos mais uma. Fazemos, não é? Fazemos mais uma. Pronto. Então, vamos lá. Se tiverem ainda alguma dúvida, aqui como é que eu sei para que lado é que vou? Já fiz uma, quer dizer que se comecei pela esquerda, agora vou ter que voltar para trás e vou para a direita, certo? E depois aqui também podemos ajustar como quisermos, mais apertado, mais largo. Exatamente. Se calhar eu vou até fazer uma fila dessas assim, mais laço, para as pessoas verem o efeito. Nós aqui estamos a apertar bastante a malha. Porquê? Porque o objetivo é fazer uma base de copos, portanto não é para fazer uma coisinha mais fechada, não é? Mas, por exemplo, até há um exemplo que eu posso dar, que é, se vocês forem a ver, aqui nesta peça, esta malha é exatamente o mesmo que eu estou a fazer no charriot, e esta também, portanto, é o mesmo nó, só que eles aqui, por exemplo, estão feitos em triângulo, ou seja, começo com 4, faço 3 no meio, faço 2, faço 1 e dou o efeito de triângulo. E aqui também acompanho este nó, que vamos aprender daqui a um bocado, e posso dar mais aperto ou menos aperto. Não sei se conseguem ver que aqui eu deixei um bocadinho mais de espaço. Sim, está separado, isto é um arco. Ok. Qual foi, assim, a peça maior que tu já criaste, Marta? Olha, fiz uma peça para ir para a Holanda, que foi, tinha, eu já nem me lembro, eu, não sei, eu acho que era 2,60m ou 2,50m, por uma altura também de 2 metros. Era assim uma coisa, eu até tenho no meu perfil uma fotografia, que é no meu ateliê, em que a peça está assim, eu tenho uns charriots destes gigantes no meu ateliê, pendurados no teto, não é, de aço, e então tenho a fotografia toda assim, eu estou deitada no chão, e a peça acompanha a minha altura toda e ainda sobra, não é, porque eu não meço 2 metros e meio. Assim, que eu já sigo a TexMB, eu já sigo a Marta Barros há algum tempo, e eu era completamente apaixonada, e sou completamente apaixonada pelos trabalhos que tu fazes, Marta, porque é mesmo, eu acho que é pôr as linhas, pôr as cordas e pensar naquilo que tu queres fazer, é dar asas à tua criatividade e, no fundo, veres o que é que te falta em casa e o que é que podes fazer com o macramê. Pois é. E é engraçado, porque há muita gente que me pergunta se eu penso nas peças que vou fazer antes de as fazer. Eu tenho uma ideia, o cliente diz, eu quero uma peça com estas dimensões, eu gostava de pôr aqui, às vezes até mandam fotografias e das casas, etc. Olha, eu gostava de pôr um macramê aqui. Mas também eu percebo o lado do cliente. O cliente quer ver o que é que eu vou fazer. É, mas eu não sei, porque primeiro eu não sei desenhar, eu não sei fazer esboços. E às vezes o que resulta no macramé, não resulta, o que resulta no papel pode não resultar no macramé. Posso não conseguir fazer a ligação. Então, gerir essa expectativa do cliente depois é difícil. Portanto, eu digo, desculpa. Olha, tenho que confiar em mim, eu vou mandando fotografias. E os clientes confiam. E agora aqui, Marta? Pronto, agora o que é que eu vou... Creio que toda a gente percebeu, não é? Que se dermos aqui se dermos mais espaçamento entre a malha, o que vai acontecer é que vamos ficar com uma peça mais longa. Portanto, imagina que até queriam fazer uma peça que vinha por aqui fora. Fazer uma peça mais extensa. Era só dar um bocadinho mais de espaço entre os nós. Ou seja, vou explicar. Em vez de fazer um nó tão rentinho aqui ao outro, eu deixava mais espaço, por exemplo assim, não é? E fazia o nó aqui. E depois o outro a seguir eu já ia fazer na mesma linha. Ou seja, acabaria por a corda ter mais rendimento e ficar uma peça mais comprida. Ou seja, isto aqui é uma decisão que vocês é que tomam de acordo com o padrão que querem fazer. Querem fazer uma malha mais fechada ou mais aberta? Pronto.
É tão simples quanto isto. Só que agora o que vamos fazer é, vamos tirar a peça daqui e eu vou explicar como é que agora finalizamos com aquelas franjinhas para dar aquele efeito. Vocês imaginam, pronto, agora não vou estar a fazer o padrão todo, só por uma questão de tempo. É como se já estivesse pronto, ou seja, como se nós aqui já tivéssemos isto aqui tudo. No fundo só falta uma fila, mas é como se já tivéssemos o padrão todo feito. Eu vou retirar isto daqui. Vamos à parte final. E vamos tirar a peça daqui. É tão simples quanto puxá-la para o lado. O charriou, vem para aqui para baixo agora. Puxá-la para o lado e depois desfazer aqueles nós. A ideia será agora cortar todos ao mesmo tamanho. Isto vai ser assim um bocadinho ao olhómetro, como se diz. E agora ficam as linhas todas. Muito giro. Isto fica às franjas e deste lado vamos dar mais ou menos o mesmo tamanho. Pronto, deve ser mais ou menos assim. Assim ao olho conseguimos. É. E agora vocês perguntam, ah, muito giro, mas só tem franjas de dois lados, como é que tu fizeste as outras franjas? Pronto, então, o que vamos fazer é, aproveitando, eu não sei se vocês vão conseguir... Portanto, muito idêntico ao que temos aqui, exatamente, mas um pouquinho mais pequeno. Ou seja, aproveitando o que sobra, vamos dividir ao meio e a lógica vai ser exatamente a mesma que utilizámos para posicionar as cordas no, na cavilha de pinho. Ou seja, eu vou chegar aqui e vou para aqui e vou passar pelo meio e depois por dentro. E aqui já vou ficar com franjas deste lado. Vou fazer mais. A ideia é repetir o processo sempre. Passo por aqui. Peço desculpa que agora fui eu que me enganei. Passo por cima. E pelo meio. Ajusto. E ainda falta um, dobra ao meio, passo por aqui, a ideia será repetirem o processo deste lado, conforme nós fizemos a malha vão sobrar aqui estas argolinhas e é exatamente aí onde vocês podem colocar as franjas. Muito bom. E assim, o que é que acontece? Ficam com uma base de copos com franjas a toda a volta. Só mais um. Sim, para passarmos ao próximo. Uhum. Ainda temos aqui mais umas quantas. Pronto. O que é preciso fazer agora? É preciso cortar com a mesma distância. E se quiserem refinar ainda um bocadinho mais a coisa, com a ajuda de um pente ou de uma agulha, podem desfiar este fio. Como é torcido, é muito fácil desfiar as franjas, que faz um efeito mais giro. Pronto, aqui temos a nossa base de copos. Acho que agora podíamos passar ao candeeiro. O que é que achas? Acho que sim. Vamos que é um passar nó diferente, então, não é? Ao fio do candeeiro. É este candeeiro que temos aqui, portanto é este nó que vamos fazer, certo? Exatamente, Marta? Que é o chamado nó torcido, que é o mesmo que nós vemos aqui.
Isto aqui também podia ser um embraço de cortinados, sim, não é? Sim, do que temos aqui. Exatamente. Por exemplo, viria aqui e dava um nó e com e estas franjas... o nosso cortinado preso. Exatamente. Portanto, são várias opções. Aliás, na página da Marta, quem quiser seguir, na página tex_mb, podem ver os vários trabalhos que a Marta faz e podem ir buscar criatividade, onde nós às vezes pensamos que não existe. Pronto, então temos aqui uma extensão de candeeiros, de teto, que foi o que usámos. A Marta depois vai dizer qual é que é a referência disto, etc. Não é? Lá a seguir, sim, a seguir aparece tudo. Aparece no tudo. Final do nosso workshop. Exato, a ficha pronto. Técnica. E este aqui até é muito bom, porque já traz o kit completo. Portanto, no fundo, o que nós precisamos para construir o candeeiro será este kit, o nosso fio, exatamente. Depois podemos escolher os milímetros, exatamente. E a lâmpada. Exatamente. Eu aqui, aqui neste candeeiro, aqui isso. Neste candeeiro acabei por decidir utilizar um fio mais grosso, porque acho que fica mais robusto. Fica mais robusto. Fica mais giro. E aqui não fiz só com um, fiz com dois. Eu vou-vos ensinar e depois vocês podem fazer na mesma com um. Acho que não vale a pena fazer este comprimento todo, não, não é? Não, explicamos só, se calhar, a técnica do nó. Exatamente. E depois as pessoas querem fazer por aí, não é? Pronto. Então vamos lá. Então, mostrando aqui o material. Portanto, isto aqui, como a Marta estava a explicar, é um cabo já com a ligação elétrica para fazer ao teto e depois com um casquilho no final. Isto é o travão, para não ficar com o peso, com o casquilho no final. E qual é que é o desafio deste trabalho? É nós cobrirmos este fio todo com macramé para que não se fique a ver o fio elétrico, porque às vezes, enfim, há fios que até... Não, hoje em dia até já há fios, sim, bonitos e tal, mas fica mais giro se fizermos um apontamento em macramé. E neste caso já não utilizamos o charriot? Não, sabes que eu até estava a pensar, eu na verdade quando pedi o charriot não estava a pensar no candeeiro, mas eu acho que resultou tão bem ao mostrar isto, que se calhar em cima da mesa não vai mostrar tão bem como é que se faz o nó. Portanto, eu acho que vou repescar aqui o nosso charriot outra vez. E o que é que vou fazer? Vou prender. Vocês podem inclusivamente utilizar esta técnica em casa, se vocês tiverem um charriot. No fundo é prender aqui o fio. O fio, exatamente. E fazê-lo. Eu vou fazer assim, só para dar um bocadinho mais de... estabilidade, talvez possa fazer que é assim. Exato. Pronto. Olha, espero que este seja tão fácil como o primeiro, porque... Este é mais fácil. Estava este muito... é ainda mais fácil. Não acredito. É. Este é ainda mais fácil, desculpem. Eu estou só aqui a prendê-lo. Queres para ajuda, ele... Marta? Ou as minhas mãos vão atrapalhar-te? Não, não, acho que não é preciso. Eu queria só prendê-lo para ele ficar aqui, pronto. Preso para agora podermos trabalhar. Portanto, isto que estás a fazer agora não é necessário fazer. Não, isto que estou a fazer agora é só uma maneira é só de posicionar. Mais para ser, imagina, para em casa. Ver o, nó. O que acontece é que nós vamos só fazer aqui este bocadinho. Mas a maneira de trabalhar é exatamente a mesma. Ou seja, o que vai acontecer é que as pessoas em casa, em vez de prenderem o fio, vão prender o copo. Se calhar vamos só virar ao contrário, porque eu acho que isto aqui tapa. Digam-me só se está bom assim, vê-se melhor, não é? Está exatamente. Bom assim também? Sim. Pronto, em casa, vocês podem aproveitar esta pecinha que tem aqui dentro, que no fundo serve para regular a altura que vamos pendurar do teto, e utilizar esta pecinha para prender o fio aqui na cavilha, talvez com um gancho assim feito em S, etc. Eu utilizei assim, porque agora é mais fácil para nós trabalharmos aqui. Vamos então começar. Ou seja, mais uma vez, vocês vão estar a perguntar, ah, mas agora quanto fio é que eu vou precisar para isto? O rendimento é exatamente a mesma coisa. Eu aconselho a cortarem sempre 4 vezes mais, e eu ainda sou daquelas que deixam um metrinho ou dois só por garantia, só para garantir, só para não ficar a faltar. Se ficar a faltar, se ficar a faltar, o que é que acontece? Ou desfazes e cortas um maior e fazes, é assim. Numa peça deste tamanho é evidente que dá para fazer isso, não é? Porque não demora tempo nenhum tu a desfazeres e a fazeres. Agora, se for uma coisa muito grande, boa sorte. Pois, ou assumimos que fica realmente mais curto. Exatamente, ou assumes isso, ou então, não sei, fazes um remendo, sendo que não é assim. Nunca fica igual. Não, pois.
Pronto, eu aqui, como vos disse, não vou estar a fazer medidas porque não interessa, não é? Mas pronto, este nó é um nó que, se nós ainda por cima vamos usar dois, é um nó que tem pouco rendimento, convém ter que sobre, mas isto eu acho que já chega. Olha, Marta, tenho aqui mais uma pergunta. A senhora Ana Ramalho pergunta qual é a técnica para desfiar as franjas? A técnica para desfiar as franjas aqui é com a ajuda de um pente ou de uma agulha. Que é este? Se tiverem, sim, eu por acaso tenho ali a minha agulha, mas deixei lá atrás. Este fio, como é um fio torcido, é muito fácil, nós até conseguimos, até se fizermos assim, ele até se vai desfazendo. Se não quiserem estar a fazer assim um a um, com a ajuda de um pente fininho, este aqui é grosso, mas com como a ajuda de um... costumas fazer com a agulha? Com a agulha, o que eu faço é ponho aqui uma agulha no meio e vou desfazendo. Sim. Ok. Mas este, eu acho que nem há necessidade, porque este fio torcido é bom para fazer isto. É só rodá-lo no sentido... Exatamente, é só rodá-lo no sentido contrário em que ele está entrançado. E depois, com o pente, ajudam a pentear para ficar as franjinhas todas direitinhas. Pronto. Então, como eu disse, nós íamos fazer aqui mais... Íamos fazer um padrão mais grosso. Ou seja, eu estou a utilizar dois fios para ficar mais grosso, mas vocês podem fazer só com um. Bem, eu não sei se não, se calhar talvez seja melhor ensinar só com um. Para ser mais fácil das pessoas verem como é que se faz o nó. Se calhar o mais simples. Exatamente. Sendo, pronto, vamos então, acabei de tomar esta decisão, peço desculpa. Vai ficar um bocadinho mais fininho do que está aqui, mas a lógica é exatamente a mesma. Ou seja, vocês quando começarem a fazer este padrão, vão, em vez de pegar só num fio, como eu vou fazer aqui, vão pegar nos dois e a técnica é exatamente a mesma. Vamos começar. A maneira de fazer isto é... Portanto, tens dividir duas ao meio. Não, tenho uma só. Okay. Portanto, vamos dividir ao meio, ok? E começar, ou seja, passando por trás e sendo o fio elétrico é o que vai ficar no meio. Ou seja, aqui o que acontece é, se eu tivesse o copo aqui, como eu vos disse, para prender, vocês iam fazer este nó que eu estou a fazer aqui juntinho ao copo. Para quê? Para que não sobrasse espaço entre o copo e o fio e ficasse o macramé coladinho ao copo, que é o que vai ficar no teto. O que é que eu fiz aqui? Eu fiz exatamente aquilo que ensinei no nó quadrado, ou seja, esta aqui, o nosso fio elétrico, é como se funcionasse como sendo as nossas cordas do meio. Ou seja, eu vou com a corda da esquerda, passo por cima do fio elétrico, com a corda da direita, posso por cima e por trás, troco a mão. Portanto, e vou fundo deste lado. Nosso, o fio elétrico é como exatamente, se fosse outra corda. Exatamente. Mas qual é que é a diferença aqui? É que o efeito torcido vai ser dado porque nós vamos fazer o nó sempre para o mesmo sítio. Se estivéssemos a fazer um nó quadrado, o que acontecia era que nós agora... Agarra aqui, Marta, para ser mais fácil. O que acontecia era que nós agora íamos da direita para a esquerda, mas com este nó torcido, não, vamos sempre. Por isso é que eu digo que ainda é mais fácil, é a mesma técnica do outro, mas vamos sempre para o mesmo lado. E vocês vão ver que quando, daqui a nada, já vão começar a ver o efeito torcido que isto vai dar. É importante ter sempre em consideração que tem que começar sempre do mesmo lado. Ou seja, se eu comecei do esquerdo, eu vou sempre para o esquerdo. Se eu comecei do direito, eu vou sempre para o direito. Quando ele começa assim a dar a volta, não há problema nenhum, não precisam de contrariar, até podem ajudar mesmo. Aqui a questão da adaptação é vocês é que decidem, vocês é que mandam, não é o nó. Portanto, exato, ele vai para onde vocês quiserem. Estão a ver que eu estou sempre a começar com a corda da esquerda, certo? E vai por aqui. Pronto. E ele já está... Já começa a ganhar já aqui a forma. Já está a dar o efeito torcido. Muito giro. Portanto, recapitulando, começámos com uma corda grande, unimos as pontas, certo? Dobrámo-lo ao meio. Dobrámo-lo ao meio. E no meio demos um nó como se o fio elétrico fosse as nossas cordas do meio. Ok. Certo? Esquerda,
E aqui fazemos Direita. sempre para o mesmo lado. Sempre para o mesmo lado. É exato, a técnica é exatamente a mesma do nó quadrado, mas sempre para o mesmo lado. Se quiserem procurar na internet, às vezes há uns tutoriais que ajudam muito. O primeiro nó que fizemos chama-se square knot em inglês, nó quadrado, e este aqui chama-se spiral knot, ou seja, o nó torcido. Se procurarem em português também aparece nó torcido e ensina a fazer. Olha, quem quiser começar agora a fazer macramé, aconselho-lhes que comecem por onde? Olha, eu aconselho que comecem por fazer, por ver o workshop da TECHSEMBE Paulo Hamerlan Sim. e comecem a fazer pelo nó quadrado, que de facto é o nó que permite fazer uma série de padrões, como nós já vimos. Esta malha que nós aprendemos a fazer aqui é a malha que utilizamos para fazer, por exemplo, esta estrela. Esta estrela tem exatamente o nó quadrado, só que é uma questão de eu decidir. Aqui faço um triângulo, aqui faço tudo a direito. Portanto, aqui temos, por exemplo, um coração. Temos o coração e, portanto, dá perfeitamente para fazer. É por isso que eu digo que este nó é um nó super versátil e é um nó que dá para fazer muitos padrões. Agora vamos continuar com o nó espiral e eu penso que vocês já perceberam mais ou menos como é que isto funciona. Ou seja, se eu aqui tivesse mais uma corda, isto ia ficar com este aspecto. Como vocês veem, isto está com um aspecto muito mais grosso, não é? E agora vocês perguntam, como é que eu termino isto? Ou seja, se eu quando chegar aqui, se calhar até dá para fazer. Pronto. Imaginem que eu já estava aqui, estava praticamente a. A terminar? Sim, eu estava só a ver se Queres ajuda? conseguia. Estava só a ver se conseguia chegar isto para cima para se conseguirmos mostrar melhor. Deixa ver. Pronto, assim fica mais alto para se conseguir mostrar melhor. Este podemos pôr para Podes segurar aqui. aqui, por favor? Pronto, o que é que acontece? Como é que eu vou terminar este trabalho? Vocês chegam aqui ao travão e dizem: Ah, mas agora como é que eu faço? Passo por cima disto? Sim, fazem por cima disto. Isto é aquela parte que vai ficar escondida pelo abajur, portanto vocês não vão ver. E é tão simples quanto continuar a fazer o nó por cima do travão e ele vai se ajustar. Muito giro. Porque é assim, o Fica um efeito travão não lindíssimo. interessa nada estar a mostrar o travão, não é? Portanto, bem, de qualquer forma, como eu tinha dito, isto vai ficar escondido, mas acho que assim fica um remate mais bonito. Estamos quase a chegar aqui ao fim, portanto, devem-nos faltar para aí mais um ou dois, nós. E chegámos ao fim. Imaginem que agora tínhamos um trabalho por aqui fora, não é? Como é que vamos fazer isto? Vamos dar um nó aqui na ponta. Isto é um daqueles nós normais, não tem sabedoria Básicos. nenhuma, um daqueles nós básicos. Ajustamos Apertamos. com força, damos outro aqui deste lado. Exatamente igual. Depois basta cortar. Sim. Se calhar não deixar muito curto, não é? Muito junto ao nó. Sim, isso depois não se vê. Ou seja, essa parte está aqui, portanto, no fundo é só rematar. Portanto, E. mais uma vez, um trabalho super simples, Sim. super E que faz rápido imensa diferença, e que não é? faz imensa diferença depois na nossa casa. Exatamente. Pronto, então agora vamos. Ainda nos falta aprender mais um nó, que é aquele nó que eu disse Deixavas para o que eu fim. deixava para o fim, porque é o nó que vai definir quem é que é resiliente ou não. Normalmente nos workshops as pessoas É o nó que dizem: vai definir quem é que realmente continua a fazer vai macramê. continuar a fazer o macramé, que era este modelo aqui que mostravas há Exatamente. bocado. Exatamente, é o chama-se a volta de fiel. Portanto, é este nó que vem aqui assim, Então este que vamos lá. vem aqui, este que vem aqui. Portanto, é o chamado filinha. Pois tu depois misturas os nós todos para Exatamente. conseguires uma Esse é peça. precisamente o desafio, é tu misturares depois os nós. Aqui, como vocês conseguem ver, é os nós que eu utilizei para prender as peças na cavilha, que é o que está aqui também.
Pois, não é? Começaste aqui com inicial, exatamente. Aprendeste e aqui fizeste exatamente o mesmo. Ou seja, dos nós que nós aprendemos, esta peça, o único que não tem é o torcido, porque agora vamos aprender a fazer este. Olha, e dás algum tratamento nos paus que escolhes? Depende. Eu gosto deles assim super naturais, portanto nem sempre é preciso tratamento. É claro que quando eu rua? Sim, é claro que quando eu os apanho, normalmente lixo e tiro-lhes o... Pronto, tiro-lhes aquela sujidade que claro. Têm de estarem rua. Na rua ou no mar. Normalmente no mar e na floresta é onde eu arranjo assim os que eu acho mais bonitos. Vamos usar um fio de quantos milímetros? Vamos usar para o grosso, este? Que é mais. Vamos usar o grosso para demonstrar o. Certo. Eu penso que não é preciso estar a mostrar até ao fim a peça como nós fizemos da outra vez. É, o que é importante é que... A técnica do nó, é? Exatamente, não é? A técnica. Porque aí uma pessoa depois pode procurar mais informação. Queres ir cortando, Marta? Se quiseres posso ir cortando. É indiferente à altura, desde que se tenha assim... Quantos é que precisas, Marta? Olha, diria que uns... Este workshop está assim meio confuso. É a minha tosse, são duas Martas... Tu até é cortar, já fazes isto o piloto automático. Sim. E eu estou aqui à luta com a corda. Não, mas realmente sem eu podia trabalhos também, muito giros. Eu podia também ter cortado já a corda, mas o que é que, eu, o que acontece Desculpa. É que se eu ficasse com a corda aqui já cortada, vocês iam me perguntar, mas qual é que é a medida exata dessa corda, etc. E eu acho que também faz muito parte de uma pessoa do começar... Do processo. A, exatamente, perder o medo, cortar... Cortar e imaginar como é que vai ficar. E se não for preciso, vai buscar mais material e... Portanto, o teu conselho na altura do corte é, arriscar. É deixarem sim. sempre mais, não eu, é? Sim, bem a mais. Eu mais acho vale. Que é sempre melhor, não é? Eu acho que é sempre melhor precisamente para uma pessoa se resguardar um bocadinho... Do que depois a peça não ficar depois, aquilo que nós queremos. Exatamente. Ou com remendo, ou assumirmos que fica mais Falta pequena. Só um. Só um, então já está. Pronto. Não sei qual é que achas... calhar vamos fazer este, não? O embraço dos cortinados, acho que sim. Sim. Podemos fazer esse. Pronto, porque este aqui tem não só a técnica de colocar as cordas... Portanto, isto aqui é o que vai ser a nossa cavilha. Quando vocês estiverem a fazer, vão ter que prender uma corda destas ao charriot. Portanto, ou seja, prendem... ter isto. Exato. Sim, podes deixar de ter isso ou e podes pendurar aqui esta corda, por exemplo, não é? E posicionar as cordas que vais trabalhar aqui nesta. Pronto. Muito bem. Então vamos lá. Vou deixar esta aqui. Temos 6, exatamente como ali. Isto vai ficar bem mais volumoso, mas talvez seja melhor para vocês verem como é que se faz. Vamos achar o meio daqui. Estas duas não são, estas duas não são, estas duas são o meio. Portanto, o meio de todas as cordas de que nós temos aqui. De todas as cordas que estão aqui. Certo. Para fazer o quadrado. Certo? O que é que acontece? Este nó chamado volta de fiel é um nó que trabalha sempre com duas cordas. Há uma corda que é a corda base e há uma corda que é a corda de trabalho. Estas duas cordas, como nós vamos querer unir o nó, vamos querer unir o losango, desculpem, o quadrado, vamos trabalhar uma com a outra. Esta será a nossa corda de base e esta será a corda de trabalho, ou seja, vocês, para vos ajudarem, por exemplo, a corda que for a corda base, vocês podem até pendurar... atar aqui de lado, por exemplo, para não se esquecerem qual é que é a corda que dá a direção e qual é que é a corda que trabalha. Agora aqui eu venho e passo por cima da corda base e deixo aqui, mais uma vez, o posicionamento das mãos é super importante. Porquê? Porque é aqui que vai permitir que eu perceba, que eu não me esqueça de onde é que eu vou dar a volta. Ou seja, vejam como é que eu posiciono as mãos. Eu dou aqui uma quebra. Vou por cima da corda base e não largo aqui. Para quê? Para eu saber que tenho que dar uma volta na corda base e puxá-la aqui por este meio. Portanto, ela vai voltar para trás.
E já temos um nó feito? Não. Não. Este nó tem que dar duas voltas, ou seja, nós agora vamos fazer a mesma coisa. Vejam que eu não tirei a mão daqui. Vocês vão por cima da corda base e passá-la aqui por esta argola que fica formada, pelo centro aqui. E aqui é que vão ajustar, certo? Vão pegar aqui e ajustar. Agora sim, temos um nó feito. E agora vamos querer ir para a corda seguinte, ou seja, qual é a corda base? É esta, deixam estar na mesma. E esta é a corda de trabalho. Eu vou pôr aqui a mão, passo por cima da corda base e vou recolhê-la aqui deste lado. E vou ajustar. E vou passá-la outra vez por cima da corda base e vou recolhê-la aqui deste lado. Portanto, este processo vai Marta, ser repetido por desculpa, todas. Diz-me. Estamos mesmo já assim na meta final do nosso workshop. Temos mais ou menos mais 5 minutinhos. Ah, está bem. Eu vou... Passar então assim aquilo que tu achas mesmo importante, que tenha ficado faltar dizer. Sim. Pronto. Eu acho que nós, na verdade, cobrimos todos os temas que eram expectáveis num workshop de iniciação ao macramé. Portanto, estes são os nós básicos que vocês precisam para fazer as vossas peças. Agora, só ensinar como é que eu vou fazer para este lado. O processo é exatamente o mesmo, só que o que é que vai acontecer? Eu vou ter uma corda diferente de direção, a corda que eu chamei a corda base, que vai ser esta. Que é para depois conseguirmos realmente então o quadrado. Exatamente. Eu achava que ias utilizar a outra que tinhas deixado no meio, mas já percebi o porquê de não utilizares. Para fazer então para esta ficar, ligação. Exatamente, para ficar ligado. Perfeito. Ou seja, o que é que eu vou fazer? Posiciono a mão aqui, vou por cima e venho para trás. Portanto, no fundo não é difícil, existe se calhar mais concentração esta técnica. Sim, e este nó também dá para fazer a direito, ou seja, não é preciso fazer com esta inclinação, é só Exato. Porque eu acho que este quadrado é muito bom para treinar. E vocês treinando, com certeza vão conseguir chegar a fazer diferentes padrões com este nó. É só porque ele pode ser um bocadinho confuso. Mas a verdade é que, se vos der mais jeito começarem a fazer para a esquerda, façam para a esquerda. Eu faço sempre da esquerda para a direita primeiro, porque é uma maneira de me organizar mentalmente. Mas como vocês estão a ver, o processo é exatamente o mesmo. Eu passo por cima da corda base e saio deste lado. E depois ajusto. E passo por cima da corda base outra vez e depois ajusto. O que é que acontece agora se eu quiser trazer para baixo? Ou seja, este trabalho está concluído. Eu aqui posso, conforme aquele lembrasse, posso vir e fazer um square knot. Como é que eu faço um square knot? Agarro nas quatro cordas do meio, não é? Como vocês estão a ver. Passo aqui por cima, dou a volta, saio deste lado, ajusto. E vou para o outro lado, passo por cima, por trás e... E voltamos à técnica do início. Exatamente. E agora como é que eu faço aqui para baixo? Estas cordas continuam a ser as cordas base, não é? Portanto, eu agora preciso de as direcionar para este lado. Vamos prender aqui. Exatamente. Podes prender aqui. Podes prender aqui para ser mais fácil. Eu não preciso de prender, mas se vocês precisarem... Portanto, eu vou começar a trabalhar da esquerda para a direita outra vez. Eu vou passar estas cordas todas por cima e por aqui por trás e ajusto aqui. Se vocês ajustarem assim, ele não vai virar. Tenham atenção a isto. Vocês querem que a corda vá para este lado, portanto, direcionam a corda para onde querem que ela vá. Certo? A primeira parte está feita. Passo por cima e por trás e vou concluir o meu nó. E aqui deste lado o processo é exatamente, exatamente o mesmo. Exatamente o mesmo. Portanto, chegamos para lá, prendemos a corda exatamente. E continuamos a fazer o nó. Exatamente. Sempre para o mesmo lado. Eu vou fazer aqui para este lado para vocês verem. Hipoteticamente vocês poderiam prender esta corda base aqui, não é? E fazer o trabalho exatamente, mas na direção oposta. Ou seja, passa por cima e vem para trás. Só enquanto terminas, Marta, vou mostrar então o que fizemos neste workshop, que foi espetacular. A Marta trouxe-nos aqui então uma base de copos, ensinou-nos a fazer o nó básico. Esta foi a que nós fizemos. Não terminámos aqui de pentear as franjinhas, mas é algo simples também de fazer. Fizemos então aqui o fio do candeeiro, que é muito parecido ao que temos ali, mas utilizámos um fio mais fino, com menos milímetros. E a Marta está então agora a terminar esta peça com o fio que diz ser o mais desafiante. O nó mais desafiante. O nó mais desafiante que está agora aqui a terminar.
Nós vamos ter mesmo que finalizar aqui o nosso workshop. Marta, últimas Sim. palavrinhas. Últimas palavrinhas. O que é que pode ser muito desafiante neste nó? Vocês confundirem-se para que lado é que vão. Portanto, é muito importante que distingam sempre qual é que é a corda base e qual é que é a corda de trabalho. Por exemplo, chegando aqui a este ponto em que eu acabei de chegar, isto, o desenho não está concluído, não é? Portanto, agora vocês diziam, então, mas agora como é que eu uno estes dois? Um há de ser a corda base e o outro há de ser a corda do trabalho. É uma questão de vocês decidirem se querem que a peça finalize para este lado ou para este. Portanto, imaginem que esta vai ser a minha corda base, a minha corda de trabalho. Eu vou chegar aqui e unir um ao outro. Perfeito. E assim fica. E depois podes cortar ao tamanho que tu quiseres. Exatamente. Neste Portanto, caso... aqui neste caso, o que é que aconteceu? Nós só não tivemos foi o fio como está. Exatamente. Aqui a cavilha é substituída por este fio. Ou seja, teriam que ter um fio aqui para depois tirar a peça, não é? Se nós tivéssemos aqui um fio, pronto, temos. Eu ainda consigo passar por aqui. E ela fica um embraço de cortinado em tamanho XL. Exato. Ah, mas fica muito giro na mesma. Isso depois também depende dos cortinados que nós temos. Exatamente. Pronto, mas é uma questão de se tiverem dúvidas também não hesitem e contactem-me, entrem em contacto comigo na minha página TexMB. Eu também esclareço as dúvidas. Eu não sei se depois aqui por baixo nos comentários se houver dúvidas nós também respondemos, Sim, certo? Também respondemos posteriormente. Pronto, e está feito o nosso embaixo. Marta, muito obrigada. Parabéns pelo teu trabalho. Tens aqui peças lindíssimas. E obrigada por revelares um bocadinho dos segredos do macramé. Obrigada a si que esteve desse lado a acompanhar-nos durante este direto. Continuo desse lado porque o evento dos dias da bricolagem vai decorrer até domingo, dia 12, e portanto ainda tem inúmeros workshops, demonstrações de produto, momentos com influencers, portanto fique desse lado a acompanhar-nos. Muito obrigada e até já.